quando nós estamos, quando ouvimos música, só queremos saber do cantor e vamos saber do que se passa atrás das câmaras e atrás do microfone. Já tiveste alguma experiência? Não. Com uma coisa dessa? Não. Vai ser a primeira vez? Vai. Eu acho que nunca ouvi falar num projeto parecido. Acho que é uma boa ideia, uma ideia pioneira. Acho que vai nos ensinar alguma coisa, ou pelo menos a saber o quão trabalhoso é que é esta área da música e da atividade. No fim de tudo, vocês vão fazer uma música. Vão fazer um videoclipe. Ah, um carro. Então, desenho, fotografia, pintura, composição gráfica, o que quer que seja. Então, também se vai trabalhar uma capa. A primeira fase é a criação, temos que fazer música. Vamos gravar samples que podemos usar na manutenção. Eu sei que é desta que te vou esquecer, não me vou conter. E pensei, como é que viemos aqui para... Éramos tipo Ciresp, falhas de comunicação. Música, mas para quê? Mas ao longo das sessões, aquela parte do processo criativo, do brainstorming, foi muito giro, dizer palavras que nós achávamos que se relacionavam com a história, eu acho que essa parte nos cativou, a parte da diversão, do riso, foi a partir mais do sampling, da música, do ritmo, que aí nós começámos a ficar, uau, vamos fazer uma música! A mais-valia que foi ter introduzido a arte para o ensino secundário, porque a arte tem estado arredada dos nossos currículos, portanto, este projeto veio também palmatar e preencher essa lacuna.